Ó, chegou a fechou lá no maluco. Dá o seu. Vou ficando por aqui, vários. Tomando sua cerveja, seu refrigerante. Não. Não dá celular, não, você tá maluco. Só ligado no míssil. Então, chegou no míssil, virado pra lá, pra onde que tem a coisa, vocês deitam ali e segura. É, se chegar alguém, larga o dedo. Porque aí a gente vai chegando. E aí vai... Porque eles não vão conseguir amassar. Ele tava ali com nós, velho. Ele? Todo mundo deitado ali. Eles estavam acendendo a lanterna. Vai começar. Bora, Gabi. Bora, Black Stories. Bora, Padre. Verde. Partiu. Que horas tem? Black Stones, pede aí o amigo que está fazendo aí a segurança mais à frente, onde você foi agora aí para agrupar aqui. Tem hora aí? Tem outro objetivo, né? Tem hora aí? 5 para as 12. Ele vai acabar. Isso aí acabou o jogo? Acabou o jogo. Ele falou que ia soltar. 2 horas acabar? Já deu 2 em ponto aí? 5 para as 12. A menina falou 2 horas. Tem que ver se acabou. Formação do jogo. Eu tô sem rádio. Que coisa, não? É que é 2 horas o jogo falou. É que é 2 horas. É, o jogo continua? O duto é um embuste. Vai lá, Roger. Esses dois aí, todo mundo deitado aí, ó. Só coisa que tá ficando aqui. Vai detonar! Detona! Vai detonar! Aguardar o helicóptero chegar para a estação. Esqueçam e abandonem qualquer estratégia e encontrem o Mohamed. Ele está com roupa de civil dentro da arena. O primeiro que encontrar e trazer para a área de extração ganha. Atento tropa. Chegou a informação de que o duto é um embuste. embuste, o duto é um embuste, repito, o duto é um embuste. Encontrem na arena um civil, o civil Mohammed, ele é a chave para a missão. Cumprida! Macaé Soft! Brasil! Macaé Soft! Brasil! Macaé Soft! Brasil! Olá! Falta! Boa, aí, cara. Foi, show. Ô, Raul. É, meu irmão. Ele é o Nicolas. Eu sou o Nicolas. É o Nicolas. Aí, galera. Fotinha. Beleza, valeu. Boa, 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 boa. Aí, ficou boa a gravação. Aí podia acontecer um acidente. Já pensou que ele ia cair? Aí ele ia cair. Tá, você vai fazer. Liga a chave. Tá ligado? $2000 anos depois.